gostei muito. Eu conheço a Leila como palestrante. Sempre achei ela uma mulher muito divertida, alto astral. E ela fazendo stand-up, ela trouxe histórias da maturidade com bom humor, com alto astral. O público realmente fica encantado com a capacidade que ela tem de envolver o público com histórias muito divertidas, inteligentes. É um humor inteligente.